que vocês estão? Vocês estão a serviço de me estabilizar. Esse é o trabalho. Não, não é teu, que você é com todo respeito, você merece respeito, mas os interesses da Folha estão acima do teu conhecimento. Para vocês interessa qualquer um presidente da República, menos Jair Bolsonaro. Que afinal de contas, aquela mamata de vocês, de milhões ao longo do governo do PT, aquela mamata da Folha vai deixar existir. Dinheiro não é para dar para vocês da imprensa desinformar, publicar mentiras ou meia-verdade. O dinheiro público é para atender a população, não para atender vocês.